Sejam mais que bem-vindos e no vídeo de hoje eu vou filmar pra vocês a rotina do frio do Joãozinho, gente. Na verdade eu mudei o nome dele, né? Agora é Davizinho. Olha lá, gente. Começou a chover e o Davizinho tá ali, né? Ele acabou de acordar agora. Gente, não reparem, tá? Nele, que ele tava com chupeta rosa. Não reparem nisso, tá? Eu vou... Aí, gente, eu vou pegar a cobertinha dele e já volto com vocês, rapidinho. Oi, gente, voltei com vocês, tá? E aqui, gente, daqui a pouco eu vou desligar o celular, porque aqui tá chovendo muito, gente, tá relampeando. Caiu um raio lá, ó. Lá, ó, caiu um raio ali e tá relampeando. Então, aqui a gente não gosta de ficar com o celular ligado quando tá chovendo, nem televisão. Aí eu vou mostrar pra vocês a rotininha do Davi. Gente, tá chovendo muito. Jesus! Eu vou escolher a roupinha dele agora. Escolher um bodyzinho azul. Hoje a Luninha nem foi pra creche, tadinha, por causa dessa chuva. Aí ele vai usar esse bodyzinho azul aqui. E vai usar, gente, não reparem, tá? A bagunça da minha cama. Ela vai... É que eu tava arrumando as coisinhas dele. Aí ela vai usar... Aí ele vai tocar... Vai usar essa touquinha branca, tá? E aí é isso. Então vou dar banho nele. Vou trocar ele. Fazer as coisinhas que precisa. E é isso aí, né? Então vamos lá. Gente, agora eu vou dar banho nele. É um banho de gato. Porque tá chovendo, né? Então a gente fica com medo de acabar a força. Entendeu? Aí, gente, vou tirar aqui a roupinha dele. Gente, é menino, tá? Talvez vocês fiquem pensando que é menina só porque é careca. Não, é menino, tá? É menino, gente. É que ele acabou de nascer, entendeu? Gente, o olhinho dele é azul, ele é japonesinho. Gente, tá relampeando. Vou dar banho aqui de gato nele, ó. Molha aqui assim, a carinha. Que dó, gente, de ver ele assim, sabe? Ele tá desesperado, chorando sem parar. Então eu vou mostrar aqui mais ou menos a rotina dele, né? No frio, eu tava sem nada pra fazer. Então aí, né? Deu essa ideia aí. Agora eu vou secar ele. Porque ele tá todo molhadinho, gente. Olha que gracinha. Talvez você fique pensando que é ela, tá? Mas não é não, é menino. Gente, tá muito frio hoje. Gente, tá relampeando. Gente, eu vou desligar meu celular, tá? Ai, meu Deus. Gente, eu tô com medo. Eu tô com o celular ligado. E aí, isso daqui é medo, gente. Eu tô tremendo. Peraí, gente. Ai, Jesus. Jesus, misericórdia. Me ajuda. E agora eu vou secar aqui a carinha dele. Bom, gente, então é isso. Eu vou trocar ele de roupinha aqui e já volto com vocês, tá? Prontinho, gente. Ele está aqui. Prontinho já, com a touquinha branca, meinha. E ele tá aqui prontinho. Agora eu vou colocar ele aqui deitadinho. Ó, bem gostosinho aqui, gente. Ai, que dó, meu Deus. Ele com essa roupinha, gente. Ai, meu Deus, que dó. Aí eu vou cobrir ele e vou lá preparar o mamá dele. E aí eu vou já pegar o mamazinho dele que tá pronto. Gente, talvez você deve estar pensando, tá, que é menina por causa da chupeta rosa. Mas não é menina, tá? É menino, porque eu não tenho chupeta azul. Aí eu fui e coloquei essa daí. É menino, tá, gente? O nome dele é Davizinho. Aqui, peguei já o mamazinho dele, pra poder dar pra ele, ó. Leitinho aqui, e agora eu vou dar pra ele.
Gente, aí eu vou dar uma mamar pra ele e já volto com vocês. Pronto, gente, o Davizinho tá aqui agora. E agora, gente, eu vou botar ele pra dormir porque ele tá com medo, gente, tadinho. Ele tá com muito medo. Então eu vou colocar ele pra dormir. Na hora que ele estiver dormindo, vamos fazer ele pra dormir comigo, né? Aí eu vou colocar ele pra mimir ali, gente. Colocar ele pra mimir no cantinho. Gente, olha lá. Continua chovendo. Olha lá. Chuva. Aí eu vou fazer ele dormir. Né? Eu vou colocar ele aqui na cama agora pra ele poder mimir. Né, meu amorzinho? Gente, aí ele tá ali, aí eu vou botar ele pra dormir e na hora que ele dormir eu volto com vocês, tá bom? Prontinho, gente, ele já dormiu. Agora eu vou trocar a Luninha, né? Eu não falei que ia ser com ela, mas ela vai participar do vídeo. Então eu vou trocar ela de roupa, colocar ela numa roupinha bem quentinha pra ela poder mimir, tá? E eu já volto com vocês. Prontinho, gente, coloquei a touquinha nela e agora eu vou dar ela o mamar, né? Também. Eles mamam na mesma mamadeira, tá, gente? Porque eu não tenho condição de ficar comprando mamadeira pra eles também, não, né? Então, daí eles mamam na mesma mamadeira. O que que tem? Uai. Isso daqui é só porque a chuquinha dela sumiu mesmo, tá? Aí é por isso que ela mama aqui. Aí eu vou filmar pra vocês ela tomando aqui o leitinho. Aí ela vai tomar aqui, esperar alguns minutinhos ela acabar de mamar. E aí ela já vai acabar. Prontinho, gente. Ela já acabou de mamar agora o leitinho dela. E agora eu vou botar ela pra rotar. Deixa eu virar aqui, gente, pra vocês, porque vai ficar melhor, tá? Meu Deus. Onde é que isso daqui caiu, gente? Gente. Aqui. Peguei já a tampa da mamadeira e tampei. Agora eu vou pegar ela no colo para fazer ela rotar. Prontinho, gente. Ela já rotou. E agora eu vou colocar ela aqui e vou enrolar ela na manta dela para ela poder... Olha, gente, que manta linda. Olha, que graça, gente. É uma manta muito linda, né? Então agora eu vou enrolar ela e já eu volto com vocês. Prontinho, gente. Agora ela já tá aqui, enroladinha na mantinha, porque agora ela vai dormir, gente. Olha ela aqui, que bonitinha. Agora ela vai dormir, vou balançar ela aqui, vou pôr ela lá junto com o irmãozinho dela, pra ela poder mimir, gente. Eu tô falando um pouquinho mais baixo, porque o Davizinho tá dormindo. Olha lá, ele mimindo ali, gente. Então, eu vou esperar ela dormir aqui e mostro pra vocês tudo, tá? Gente, enquanto isso, eu vou mostrando pra vocês algumas coisas quando eu tô com ela no colo. Essa bagunça aqui, vocês não reparem, tá? Porque ontem teve jogo da Copa e ali tem umas bermudas. Aí ali também tem a sacola, a bolsinha dela e as mochilinhas dela que eu tava organizando, tá, gente? Então, vou esperar alguns minutinhos aqui com ela no colo e já volto com vocês, né?
Prontinho, gente, voltei com vocês. Agora eu tô falando mais baixo, porque ela já dormiu aqui, gente, no meu colinho. E agora eu vou pôr ela lá na cama pra vocês. Eu vou pôr ela aqui no cantinho do irmãozinho dela. Prontinho, agora ela vai dormir ali. E eu vou me ajeitar e volto com vocês. Gente, na hora que eu falei pra vocês que eu ia me ajeitar, que eu tava ajeitando umas coisas ali, fui ali, né, ver se os bebês estavam bem, né, dormindo. E foi essa rotina, espero muito que vocês tenham gostado. E agora já parou até de chover, mas tá relampeando ainda e tá trovejando. Pra vocês não estejam aparecendo muito mais, olha aquela nuvem negra, gente, vai chover mais, olha lá. Pra vocês deve estar mostrando, ó, olha que nuvem cinza ali, ó. Vai chover mais, gente. E aqui tá tudo molhado, ó. Eu vou... Isso daí, né, gente? Então eu espero muito que vocês tenham gostado dessa pequena rotina. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir o meu vídeo, deixar o like e se inscrever aqui pra toda vez que você estiver sem fazer nada para o vídeo chegar até você e ter muitas notificações e muitos likes para você poder ser um fã de carteirinha meu. Gente, então foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijão para todos vocês e do fundo dos meus corações. Tchau!